campo de voo, campo de voo, campo de voo. Agora eu tive uma ideia. Agora é pegar um bye. Bye. Premium, premium luz. Comprou vai de vidro. Quebrou. Quanto bate, avião? Você querendo bater o avião e quebrou. Foi quebrar. Cuidado, ela vai bater! Pauline! Ai, credo, que meu pai. Ai, quebrei o pai. Quebrei o pai, brincando aí, uai. Tive. Oh, ei. Oh, ei. Tu me par. Eu não falei até o próximo vídeo.